Ok, como vamos sair desse lugar? Vamos ver. Bom, ela acredita nisso. Como foi mordida? Deve ter ido a algum lugar, porque não tem infectadas na zona. Sim, eu fugia. Eu estava no colégio interno militar. Sabe, para explorar a cidade. Eu estava no shopping quando encontrei o infectado. Esse lugar é completamente proibido. Como você entrou lá? Eu dei um jeito. Enfim, uma dessas coisas que vocês chamam de corredores me mordeu. E foi isso. Não, eu fui pedir ajuda a ela depois. Eu digo que ela é, você que ela não atirou em você. Ela quase atirou. Espero que ela esteja bem. Eu te disse. Ela vai ficar bem. Desculpa, fui eu. Tess. Desculpa.
Vamos, fica perto de mim. Ah, merda. O que é esse lugar? É um ambiente. Algumas coisas têm centenas de anos. Sério? Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Joel! Tô vivo. Eu vou dar uma volta. Você está aqui? Desce! Corre! Corre! Merda. Bem.
Tô bem. Gente, entrem aqui! A garota! Merda! Me solte, seu desgraçado! Dane-se esse cara! Tess, você tá bem? Só um pouco sem fôlego. Por aqui. Por aqui chegamos ao telhado. E você, garota? Tudo bem? Defina bem. Ainda tá respirando? Respirações curtas e em pânico contam? Contam. Certo. Então tô bem. Temos que atravessar. Tá ali. É o nosso prédio. Afaste-se. Toma cuidado quando subir, porque é um pouco... E aí, é tudo o que você esperava? Ainda está em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Vamos, por aqui. Ei, vamos rápido. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. Ugh.
É depois da esquina. Vamos. Continua, garota. Olha isso. Ele tem um logo dos vagalumes no braço. E se estiverem todos mortos quando chegarmos? Não vão estar. Mas como você sabe? Eu sei disso. Vai ficar tudo bem. Tá. Tem que ficar. Subam e pulem. Vamos nessa. Quase lá, Tess. Sem nadar. Parece que é raso do lado direito. Me segue. Que bom que a Marlene contratou vocês. Como assim? Eu sei que vocês estão sendo pagos para isso, mas eu tô tentando agradecer. É claro. Não. Não, não! Mas e agora? O que está fazendo, Tess? Ah, meu Deus. Talvez eles tenham um mapa ou algo que nos mostre onde estavam indo. Até onde nós vamos com isso? Até onde for preciso.
Onde era o laboratório deles? Ela nunca disse. Ela só disse que era em algum lugar no oeste. O que estamos fazendo aqui? Nós não somos assim. O que sabe sobre nós? Sobre mim? Sei que você é mais esperta do que isso. Ah, é? Adivinha só, somos uns ferrados, Joel. Faz tempo não, que é assim. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa chance. Acabou, Tess! Nós tentamos. Vamos pra casa. Não. Não vou a lugar algum. É minha última parada. O quê? Nossa sorte ia acabar cedo ou tarde. O que você está dizendo? Não é... Não me toca. Ai, que droga. Ela está infectada. Joel. Deixa eu ver. Eu não queria que... Me mostra. Minha nossa. Ah. Opa, né? Mostra o seu braço. Isso foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está pior. Isso aqui é real, Joel. Você tem que levar ela para o Tommy. Ela andava com essas pessoas. Ela sabe para onde ir. Não, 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 não. Essa missão era sua. Eu não vou fazer isso. Você vai, sim. Olha, passamos por coisas suficientes para que sinta que tem uma dívida comigo. Leva ela para o Tommy. A merda. Eles estão aqui. Droga. Eu posso ganhar tempo, mas vocês têm que correr. Quê? Quer que a gente deixe você aqui? Quero. Mas de jeito nenhum. Eu não vou virar uma dessas coisas. Vai. Não dificulta as coisas. Eu posso lutar. Não, vai embora! Vai de uma vez. Ellie. Desculpe, eu não queria que fosse assim. Vem, vamos logo. Sabemos que está aí. Larguem suas armas e saiam com as mãos para cima. Mas que droga! Eu não acredito que fizemos isso. Para. Oh, nós deixamos ela morrer. Para. Fica perto de mim. Temos que sair. Oh, cara. Continue avançando. Alvo neutralizado. Ela matou 2 dos meus homens. Entendido. Você derrube a porta. Você venha comigo. Sim, senhor. Eles vão chegar logo. O que vamos fazer? Joel! Deixa comigo. Vamos olhar o corredor. Você, procurem por ali. Saídas! Baixa a cabeça. Estou me abatendo! Merda! Thank you.
Derek, ele! Segura ele! Aqui está ele! Vem, vamos. Fica comigo, vem. Joel, como vamos sair daqui? Tá bom. Vamos por aquele corredor. Fique abaixado. Não sei quantos são. Vou por aqui. Cara. O
Sai, vagabundo. Filha da... Ele tá aqui! Joel, lá está a saída. Tô vendo. Fica aí. Como você consegue respirar? Eu estava ali. Eu não estava mentindo para você. Entendido. Mantenha sua posição séria e forte. Entendido. Mantendo posição. Você viu eles? Não. Está vazio. Vasculha a área, maneiro. Vamos encontrá-los e sair daqui antes que os instaladores apareçam.
nadar. Vamos dar um jeito. Não se mexe. Alguma coisa embaixo? Não tem saída. Tem uma escada. Talvez dê para usar isso. Thank you.
Cheguei. Bom, vamos sair daqui. Olha, sobre a Tess, eu nem sei o que... Olha só, as coisas vão ser assim. Você não fala da Tess. Nunca. Acho melhor não falarmos das nossas histórias. Segundo, não conte a ninguém sobre o seu estado. Vão achar que é louco ou vão tentar te matar. E por último, você faz o que eu disser, quando eu disser. Entendeu? Claro. Repita. O que disser é uma ordem. Ótimo. Tem uma cidade a alguns quilômetros ao norte. Tem um cara lá que me deve favores. É provável que ele nos consiga um carro. Certo. Vamos nessa. Agora sim. É, vai ser mais rápido passar por aqui. Cara. Quê? Nada, é só... Eu nunca vi uma coisa assim, só isso. Você fala do bosque? É. Eu nunca andei por um bosque. É bem legal. Por que você não me leva de volta com a Marlene? Se ela pudesse fazer alguma coisa, por que eu te deixaria com isso? Bom, talvez ela esteja melhor agora. Ela é muito mais dura do que você pensa. Amigo.
Que droga. Devemos subir? Não. Tem um cabo lá em cima. Temos que dar a volta. Uau, olha! Vagalumes. Digo, vagalumes de verdade. É, percebi. Me desculpa. Desculpa, eu me perdi por um segundo. Vamos lá. É você, Bill? Onde você encontra ele? Hã? Lugares diferentes. Você nunca veio aqui, não é? Eu sei que ele mora aqui, mas... Não, nunca estive aqui pessoalmente. E essa fumaça, você acha que é ele? Eu espero que seja. Bom, então... Vamos conferir. Vamos, vem. Vou quebrar isso. Vamos, tem outro caminho. Aqui embaixo, aqui embaixo. Olha onde pisa, é uma boa queda. Por aqui.
emperrado do outro lado. Ei, me empurre. Não, essa não é uma boa ideia. Eu não consigo empurrar você. Tem outro jeito de abrir isso? Me dá o pé. Agora, abra o portão. Só isso. Certo. Cuidado. Certo. Certo. Ok. Tadã. Parabéns. Obrigada. Então a gente consegue um carro com esse seu amigo. E depois? Depois, vamos procurar o Tommy. A Marlene disse que ele é seu irmão. O que importa é que ele era um vagalume. Vai saber aonde te levar. Ah, tá. Ele mora longe, então precisamos do carro. Ei, olha! Gnomos. É, são gnomos. Cara, eu tinha um livro de arte cheio deles. Sempre achei eles muito fofos. Mas fadas não. Elas me assustam. Então tá bom. Olha só isso.
Evacuação obrigatória. Evacuar pra onde? Onde você acha? Zona de quarentena. Alguns lugares receberam um aviso antes da infecção. A maioria não. Cara, deve ser difícil deixar tudo pra trás assim. Essa não é a pior parte. É um trabalho do Bill. Mais alguém mora nessa cidade? Que eu saiba, só ele. Uau! Olha esse lugar! Cara, isso é meio triste. O quê? Toda essa música aqui parada. Sem ninguém pra ouvir. Não sei. Isso não é certo.
foi isso? É. Mais uma armadilha do Bill. Seu amigo é meio paranoico, né? Você está sendo gentil. Qual é a desse cara? Ele nos ajudou a trazer umas coisas para a cidade. Ele sabe como achar coisas. Espero que a gente não exploda tentando achar ele. Olha onde pisa, você vai ficar bem. Muito bem. Cara, você tem que me ensinar a fazer isso. Bill sabe usar um arco? Acho que sim. Deixa eu usar. Eu atiro muito bem com essa coisa. Que tal a gente deixar esse tipo de coisa comigo? Podemos estar os dois armados. Um cobre o outro. Acho que não. Tá limpo, subindo. Tá bom. Podemos usar isso. Thank you.
Deus! Escuta. O Bill não é exatamente um cara muito estável. Quando chegarmos lá, deixa que eu falo. Entendeu? Eu entendi. Isso tem que ficar claro. Ele não gosta muito de estranhos. Tá bom. O Bill é um cara legal, mas... ele precisa de um tempo para conhecer você. Vê esse cabo. Fica embaixo dele, com a cabeça baixa, e vai ficar tudo bem. Ah, tá bom. É. Não, você vai entrar aí? Quero ver o que encontramos. Você vai encontrar meu corpo quando eu tiver um ataque cardíaco. Não se preocupe. Eu cuido disso. Caramba! Bom, já que estamos aqui, vamos fazer uma busca. Raquel. Você acha que eles se encontraram? Como é que eu vou saber? Bom, eu acho que sim.
Vamos sair logo daqui. Merda, olha isso. Para trás, para trás. Tá bom. Ah, droga. Essas coisas são muito legais. Esse é um jeito de fazer. Tá vendo isso? Afaste-se. Vamos. Fique perto. Peguei você. Troca. O que aconteceu? É mais uma armadilha idiota do Bill. Essa geladeira pode ser o contrapeso. Ok. Corte a corda e eu vou descer. Dentro. Estão vindo! Joel! Puxa! Ellie! Como é que tá? Correndo o mais rápido possível! Ah!
Merda.
não é seguro. Estão entrando pela porta! Acabem com ele! Afaste-se! Vamos! Valeu pelo heroísmo e tal. Ellie. E o que você... Joel? Bill. O que você está fazendo? Vira pra lá e fica de joelhos. Cara, fica calmo. Vira pra lá e fica de joelhos. Não força a barra. Fica calmo. Tem alguma mordida? Não. Alguma coisa brotando? Não, droga. Eu tô limpo. Se eu vir algum fantasma... Ai! Para! Filha da puta! Terminou? Se eu terminei? Vocês entram na minha casa, detonam as armadilhas, quase quebram o meu braço bom. Quem é essa pirralha? O que ela está fazendo? Quem eu sou não é da sua conta. Estamos aqui porque você deve favores ao Joel. Pode começar tirando isso. Eu devo favores ao Joel. Isso é piada. Eu vou ser direto. Preciso de um carro. É piada mesmo. Joel precisa de carro. Bom, se eu tivesse um carro, que é claro, eu não tenho, por que eu daria ele para você? Hã? Claro, Joel, vai em frente, pega meu carro, aproveite, pega a comida também. Olhando você, parece que precisa de uma dieta. Escuta aqui, sua merdinha. Foda-se, você me algemou! Eu preciso que você fique quieta. Tá bem? Qualquer favor que você pensa que eu devo não vale tanto. Na verdade, Bill, vale sim. Não importa, porque eu não tenho um carro funcionando. Mas tem algum na cidade. Peças. Tem peças na cidade. Significa que poderia consertar um. Mas tá bem. Eu vou fazer isso. Vou precisar de alguns materiais. Estão do outro lado da cidade. Você me ajuda a buscar eles e talvez eu possa montar alguma coisa que funcione. Mas depois disso, não te devo nada. Tudo bem. Acho que vamos morrer em alguns dias mesmo. Beleza. Vamos lá. A cidade inteira está cheia de armadilhas. Não me perco de vista. Seria difícil. Para com isso. Tá certo. Peguem todos os materiais que quiserem ou que possam ser úteis. Obrigado. Ellie, veja se tem algo que possamos usar. Tudo bem. Ele é muito chato. Só... não provoque ele.
Encontraram tudo. Tudo bem. Tá, Ellie, vamos. Não deixem a porta aberta. Beleza. Temos que ir até o outro prédio, subindo as escadas. Vamos. Só fique comigo. Não acredito que você concordou com essa palhaçada. Você devia ter deixado eles para trás. Vou dar uma olhada por aqui. Lá não tem nada útil. Vá em frente, pegue o que quiser. Obrigado. Onde está a Tess? É um trabalho, só uma entrega. O que vai entregar? Essa viagem? Foda-se também. Espero que você saiba o que está fazendo. Esse cara está brincando. Para onde vamos, Bill? Meu outro esconderijo está mais para Arsenal. Espera aí, achei que a gente ia consertar um carro. Nós? Sabe consertar um... Bill, só... Como eu disse, precisamos de coisas do outro lado da cidade. Eu nunca vou para esse lado porque está cheio de infectados. Vamos precisar de mais armas. Tem um aqui dentro. Ah, eu estava querendo arrumar isso. Relaxa, não é? Você não respondeu a minha pergunta sobre a peça. Achei que vocês eram inseparáveis. Está ocupada. É, claro, ocupada. Parece. Ah, nojo. Tem problemas no paraíso. É alguma coisa assim. Bom, vamos lá. E por que você... Conserta um desses carros. Nossa, você é um gênio. Todo esse tempo, por que eu nunca pensei em consertar um desses carros? Ah, tá. Não seja babaca. Os pneus estão podres e as baterias mortas. Você terminou? Não quero nem pensar em como os motores estão por dentro. Só os militares fazem baterias novas. Que troca! Infectados! Merda. Aponta e atira! Ah!